Estênio tem certeza de que foi Otto quem ajudou Brisa a sair da cadeia. Essa moça é um perigo ambulante. Se ela sair por aí e falar alguma coisa, você vai se complicar. Eu sei disso. E se você se complicar, é claro que eu vou ter que defender é o Moretti. Portanto, tudo que você fizer de ilegal será por conta própria. Hoje, Travessia. E você confere agora os destaques do capítulo de hoje de Travessia. Guerra avisa Ari que sua secretária irá procurar o rapaz para marcar o almoço. Ari conta a Gil e Thalita sobre seu encontro com Guerra. Joel convence Nunes a pagar mais para a Brisa. Dante diz a Ari que continua a ter por ele o mesmo afeto, mas entende que suas vidas devem seguir separadas. Leonor decide viajar para Lisboa. Guida repreende Rudá. Gil orienta Ari para o almoço com Guerra. Brisa jura para Marineide que não fez nada de errado. Estênio desconfia de que foi Otto que arrumou advogado para Brisa e alerta o funcionário de Moretti. Núbia garante a Dante que Brisa atrapalhava o desenvolvimento de Ari. Monteiro combina um encontro com Dante. Guerra pressiona Ari sobre Kiara. Ari se surpreende quando Guerra o manda trazer Tônio para o Rio.